invadir a casa do homem. Ah, acabei escutando um barulho na porta. Deixa eu ver o que é. Ah, será que alguém abriu a porta? Eu esqueci aberta. Ai, não sei não, hein. Ah, essa porta fica abrindo com o vento. Ah, não tem nada de interessante. Eu vou lá fora ver o jardim. O que é isso que tem na cozinha? Ah, que barulho foi esse? Amor, aconteceu alguma coisa com você? Deixa eu ver. Ai, meu Deus. Amor, alguma coisa... Ai, não. Ai, não. Eu tô doendo vocês dois, idiotas. Papai e mamãe, o que tá acontecendo na cozinha? Mamãe, o cupcake tá pronto. Ai, meu Deus do céu, o que aconteceu? Ai, que dor de cabeça. A Shulk bateu na minha cabeça. Ah, e ela raptou meu filho. Ah, não, eu tenho que dar um jeito de correr atrás dela, porque ela, de alguma forma, ela deve estar raptando meu filho pra fazer algum plano maligno. Ai, deixa eu pegar minha moto. Ah, eu consigo sentir pistas aqui no chão. Parece que o chão está todo amassado. Ah, e eu, olha no meu GPS, tem o radar do bebê e ele está bem ali na frente. Ela tá com um jato mariposa. Meu Deus, eu vou ter que segui-la. Shulk, pare agora mesmo. Ai, meu Deus, eu não posso bater nesse avião, porque senão ela vai derrubar o meu filho. Não. Ai, volta aqui. Não, ela vai decolar. Eu já sei, eu vou ter que descolar um avião também. Eu vou pegar aqui, na verdade eu vou seguir ela de moto mesmo. Ai, volta aqui, Shulk. Isso que eu tô vendo. Shulk, o que é isso? Não. Ai, ela acabou fugindo. Eu vou ter que seguir ela. Meu Deus. Ela vai levar o meu bebê para o iate secreto dela. Eu tenho que seguir pela... Meu Deus do céu, eu vou seguir pela Broadway aqui pra eu ver aonde que está esse iate secreto. Meu Deus do céu. Ela vai bater, ela não pode bater, porque senão ela vai matar meu filho. Olha essa perseguição. Meu Deus, alucinante. Eu não posso perder ela de vista. Não. Ela tá subindo muito alto. Deixa eu ver onde tá o helicóptero. Cadê? Tá ali. Meu Deus. Quase que ela bateu. Ela é muito ruim de roda. Ela tá batendo nos prédios. Isso é bom porque eu estou até aqui. Não! Ela pulou com meu filho. Ai, meu Deus, vai cair. Mendei. Caraca. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui que possa... Shulk! Não, volta aqui! Ai, meu Deus do céu! Eu vou seguir ele! Ai, ela raptou meu filho! E agora é uma perseguição de carro! Muito maluca! Ai, deixa eu chegar aqui! Vai! Ela vai... Não! Salto único, não! Ainda bem que ela não pulou! Ah! Meu Deus do céu! Ai, ela é muito maluca! Eu vou seguir ela até o final! Volta aqui com o meu bebê, não! Ai, meu Deus do céu! Ela vai meter a fuga em mim! Pronto. Papai, me ajuda, papai! Ai, meu Deus, filho, papai já vai te ajudar! Ela está indo até o pier! Não, ela não vai ser maluca de se jogar no mar e ir diretamente para o iate dela! Não, volta aqui! Não, o meu filho não sabe nadar! Não, volta aqui, filho! Ai, não, faça isso! Não! Ai, meu Deus! Por essa aqui você não esperava! Ela pegou o barco, o carro que anda na água, e ela vai levar o meu filho diretamente para aquele iate. Eu terei que investigá-lo e invadir aquele iate para poder capturar novamente o meu filho. Para isso, eu vou pegar um barquinho que tem aqui do lado, porque eu não posso usar as teias, porque como que o Homem-Aranha vai usar teia de aranha num lugar que não tem prédios para ele escalar? Agora eu vou descer daqui e pegar o meu barquinho! Uhul! Consegui um jet ski! E agora eu vou invadir o navio dela, o iate da Shulk, para ver o que ela está fazendo com o meu filho.
Ah, pronto, pronto. Eu cheguei perto agora, eu só preciso achar um compartimento pra onde eu consiga subir nesse iate aqui. A parte de trás. Yeah, mas peraí. Agora você tá preso, bebê maldito, aqui, ó. Ah? Seu otário, seu trouxa. Ela prendeu meu tá filho. Deixa eu descer aqui. Deixa eu descer aqui. Ah, eu tenho que salvar o meu filho de uma vez por todas, que ela quer fazer um experimento com ele. Agora eu vou fazer um experimento com você. Pra não, ele não, poder não. Virar mulher Hulk-Aranha. Não, não, não. Deixa eu ver, eu invadi o iate dela. Mano, que iate gigantesco. Como que ela conseguiu comprar isso? Eu tenho muito dinheiro. Pera aí, ela está enganando aquela mulher. Meu Deus. Que bagunça é essa? O bebê aranha tá preso. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver. Eu tenho que chegar por trás dela pra acabar de uma vez por todas. E ela não vai me ver. Ela não vai me ver. Agora eu vou usar a minha mega arma. Mas antes, eu vou comer essas frutas da casa dela, porque ela comeu todos os cupcakes lá de casa e eu não gostei nada disso. Ah, que deliciosos. Ai, deixa eu ver. Hã? Fruta envenenada? Ai, mas eu sou muito burro mesmo. Eu já sei, vou pegar a Big Bertha pra acabar de uma vez com toda, por todas com ela. Filho, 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 filho. Filho, papai tá aqui, filho. Ai, não! Ai, eu entrei na jaula do meu filho. Filho, você tem que sair daqui. Ai, papai. Ai, eu vou correr atrás dessa Shiyuki. Vem aqui, Shiyuki. Vem aqui que eu vou te acabar com, de uma vez por todas com a Big Bertha. Toma! Ai, a mega batalha da Big Bertha. E por último, a hiper arma do meu amigo Sonic pra acabar com você. Em 3, 2, 1. Não, uma granada! Ai, meu Deus, cuidado, filho! Ai, ela acabou com o meu filho com essa granada maldita! Ai, Shiyuki, que você me para! Ai, corre! Ai, ai, eu já sei. Agora eu vou usar a minha arminha de choque pra levantar novamente o meu filho e a gente fugir daqui. Filhão, filhão, na verdade eu vou te pegar no colo. Vem aqui, filho. Abraço, papai, aqui. Vai, vai. Filhão, sobe, levanta, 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 levanta. Pronto, filho. Ha, ela te prendeu. Ela queria te fazer um plano maléfico com você e agora a gente pode ir embora daqui. Ela sumiu. Ela vai ter um novo plano contra a gente, mas a gente tem que vir aqui, ó. Vem no jet ski do papai que a gente vai meter o pé. Isso, filho, isso, filho. Ai, o jet ski do papai tá muito longe. Papai, não chega não, papai. Pronto, sobe no barco do papai. Isso, bebê, senta aí. Yes, mais uma vez o mundo foi salvo. E nós vamos fugir daqui, bebê. Eu espero que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, galera, pra essa aventura sensacional. Tchau.